FPTV. A diferença está na nossa programação. A Casa do Alentejo fez ontem a apresentação de uma nova direção. Fê-lo durante um jantar que decorreu no salão principal e que serviu também para lembrar o Dia Internacional da Mulher. Uma reportagem de Fernando Cruz Gomes. A Casa do Alentejo tem vindo a ser pioneira em muitos aspectos do trabalho comunitário entre nós. Desta vez é bem capaz de estar a ser pioneira na captação de jovens para os quadros diretivos. Para isso, de uma forma geral, juntaram-se uns quantos jovens que, em enquadrar os corpos diretivos, são como que a certeza de que há futuro na Casa do Alentejo e nos respectivos corpos gerentes. Presidente da nova direção, Carlos Sousa, que era presidente no anterior elenco e já tinha sido presidente em vários outros anos. Conseguimos trazer até nós uma comissão da juventude composta por... Você conseguiu isso? Olha, pode, não, graças não ao... Nada. É assim, esta comissão de juventude já existiu dos anos 2000, quando eram solteiros e teenagers. Agora a maior parte deles são todos casados, já têm filhos. E eu, pronto, tivemos uma conversa, a ideia foi do meu filho até, como já sou avô, né, já tenho minha neta que anda aqui, e disse a eles, pá, isto para ter continuação para vocês fazer, ter os mesmos benefícios, os mesmos regalias que vocês tiveram, se têm de tomar conta, por exemplo, da casa ontem, ou seja, de outro clube qualquer, na verdade, para os vossos filhos ter os benefícios e que vocês tiveram, né, vocês têm que começar na comunidade a tomar rédeas nisto e começar a tomar conta dos clubes para que possa ter continuidade. Acho que isso perceberam, eles entenderam isso e fizeram questão de fazer parte tanto da comissão como da direção. Alguns deles têm postos na direção também, não é só na Comissão da Juventude. João Ferreira haveria de dar posse aos demais elementos. E eram muitos. João Ferreira era o presidente da Assembleia Geral Cessante. Continua a ser presidente da Assembleia Geral da Casa do Alentejo. É um momento especial para nós. É um momento de desejo por termos uma direção praticamente com o melhor que temos da nossa juventude. É um momento de orgulho para nós, os mais velhos, que andamos por cá há uns anos e queremos continuar a todo custo. Jaime Nascimento dá muito, colabora com a Casa do Alentejo. Desta feita, compete-lhe assumir o cargo de Presidente do Conselho Fiscal. Sim, agora posso dizer mesmo que estou dos pés à cabeça. E eu não queria. Nesta altura, mas por outro lado, Fernando, é uma coisa engraçada, é que este ano nós vamos aparecer nesta nova direção que vai gerir pelos próximos 365 dias, vamos aparecer com um grupo de jovens, e o que é extremamente importante. Portanto, a nossa presença, eu estou convencido, e foi mais por isso até, que eu acedi ao convite que me foi feito, porque vou transmitir a esses jovens aquilo que é necessário para que eles continuem uma certa hora. Mística, digamos assim. Eu acho que sim, mas está a chegar à altura, Fernando. Nós já vivemos muito, nós já fizemos muito, aprendemos muito, mas estes jovens, não terão eles muito mais para nos ensinarem? O grupo coral da Casa do Alentejo esteve em palco designadamente para dar abertura às celebrações do Dia Internacional da Mulher, com palavras também de Bia Raposo, mas sobretudo com canções do seu próprio repertório. Dia Internacional da Mulher, passaram uns dias, mas é sempre tempo para enaltecer a efeméride. Hilda Januário era como que apresentadora, passando depois a palavra às componentes do painel para o caso Paula Medeiros, Cidália Faria, Teresa Correia e Laura Pacheco. Palavras de significado especial. A preencher o programa geral da noite, Jorge Martínez,
que atuou em final da noite, não antes de ser connosco considerações interessantes. Bonita, uma noite com sentimentos, com uma atitude bonita também da minha parte em termos do esforço que me pretendo dar para que seja o mais brilhante possível. E claro, acho que poderá ser uma noite sem dúvida dedicada à mulher, que é o dia da mulher. A Casa do Alentejo é. Ah, é? A Casa do Alentejo. Mas não pode ser a última. É a primeira de muitas. É gente boa, gente simpática, gente que teve o prazer, que já tive o prazer de estar com eles há algum tempo e a amizade ficou também e pronto, agora que surgiu a oportunidade, aí estamos nós. Uma festa interessante, com muitos motivos a dizer-nos que a Casa Alentejo está no bom caminho. Com Jorge Costa para a FPTV, Fernando Cruz Gomes.